Doors are closing. Próxima estação. Next station, Sumaré. Desembarque pelo lado direito. Exit on the right side. Doors are closing. Próxima estação. Next station, Clínicas. Desembarque pelo lado direito. Exit on the right side. Doors are closing. Próxima estação. Next station, Consolação. Acesso à linha 4, amarela. Access to line 4, yellow. Desembarque pelo lado esquerdo. Exit on the left side. Thank you.
are closing. Doors are closing.